onde iremos? Onde poderemos nos esconder? Se subirmos ao céu, lá estás. Se descermos ao mais profundo abismo, lá estás. Somos cercados por trás e pela frente. Até na sepultura, nós não escapamos. Podemos morar na extremidade do mar. Lá também somos encontrados. No mais íntimo do nosso ser, nas entranhas, somos desafiados pelos preciosos pensamentos dele. Somos provados pelas intenções do nosso coração e dirigidos pelos teus caminhos, caminhos de amor, amor, amor. Amor sem medida, que está acima de todos os mistérios, de toda a ciência, de todo o conhecimento. Sem ele somos um subproduto humano, sem sentido, vagando em busca de um caminho. Amor, amor, paciente, bondoso, amor que tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Amor, quando o encontramos, conhecemos a essência de Jesus, que é o amor. Amor que enfrenta a nossa lógica humana, incomparável, inexplicável e indescritível.